Forceta? Vim buscar minha camiseta. Veio em todos os jogos ano passado? Sim. E agora, esse ano? Claro que eu vim todos. Muito contente aí com a camiseta, promoção muito legal. Viemos todos os jogos aí, conseguimos vir. Graças a Deus a Chape ficou na Série B aí, vamos torcer catarinense agora começando. Uma boa perspectiva aí, né? Um bom time sendo formado. Eu acho que tem tudo para dar certo, Chape aí campeã do catarinense e subindo na Série B. Estamos uniformizados pro jogo de noite já. Aí, ó. Garantiu a tua? Garantida, né? Isso aí. Hoje vamos para cima. Bora. Bora. Valeu. E aí, garantiu tua camiseta? Claro! Veio todos os jogos ano passado? Sim, não falhei nenhum. Mostra ela então aí. Gostou? Sim! O que tu achou dessa promoção? Top, tem que continuar. Garantir, a fila tá grande, mas vim garantir hoje aí. Mostra ela aí. E depois a gente vai voltar aí pra acompanhar a estreia da Chape aí, né? Catarinense. Bonita, né? Gostou? O que tu achou dessa promoção aí? Show de bola, muito bom. A gente precisa de mais promoções pra valorizar o sócio. Realmente muito bom. Parabéns aí pela iniciativa. E aí, amigo? Garantiu suas camisetas? Garanti duas, né, pra... E esse ano estamos de volta. O que tu achou dessa promoção, hein? Ótimo, ótimo. Tem que continuar. E essa desse ano é muito, muito boa também, né? Tem vários prêmios aí que vai incentivar a galera a se associar mais aí. A expectativa é boa. Temos fé. Valeu. Essa diretoria aí tá moendo. Show de bola. Valeu. Valeu. Abraço. Tô muito feliz por ter ganhado a camiseta. É, e gostou? Achou bonita? Sim, bem linda. Mostra ela aí. Você sempre aí, ó. Valeu, Chape, pelo presente da camisa aí, ó. Gostou da promoção? Meu Deus, magnífico. E valeu a pena, né, pra ser valeu sócio, né? Valeu a pena ser sócio, isso aí. E aí, o que acharam da promoção? Achei top, cara. Valeu a pena acompanhar o ano todo, ano passado. Valorizou a campanha difícil aí, viu? Valeu. Muito boa a iniciativa. E já participei a outra da apresentação dos jogadores. É bom valorizar o sócio, com certeza muito bom aí pra Chape. Aí! E o que tu achou da promoção? Pô, show de bola, baita promoção. Vai garantir agora esse ano também? Com certeza, 100% novo, né? E aí, Lisandro, garantiu a tua camiseta? Ah, tá aí, ó. Agora é só honrar ela hoje e nós ganhar o jogo, né? Aí, ó. E aí, o que tu achou dessa promoção? Gostou? Top, top. Que saia outra esse ano e temos aí o ano inteiro. E aí, seu Roque, veio garantiu a tua camiseta, com então? Com certeza. De Chapecó a Xaxim hoje na Arena. E gostou da promoção? Linda. Baita promoção. E esse ano, milionária a promoção. Vamos estar em todos os jogos novamente. E aí, garantiu a tua, então? Opa, essa tá garantida já. E aí, Chico, garantiu a tua, então? Garanti. Todos os jogos em casa, bem recompensado. E esse ano, a expectativa? Ficar na Série B e eu subir pra Série A, né? É o objetivo do ano. Top de linha. Top. Muito boa essa valorização do sócio aí, né? Tem que continuar essa promoção aí, muito legal. Isso aí, o que tu espera pro início de temporada agora? Pra começo, campeão catarinense. E depois vamos buscar uma vaguinha na Série A. E aí, dona Neide, como é que você achou da promoção? Gostou? Eu achei muito, muito bom. Vim em todos os jogos, graças a Deus. E estamos aqui, né? Esperando o seu ano agora. Última vez entrando no vestiário como atleta, então, meu amigo? Grato a Deus, né? Vambora. Tá começando a competição. Pra mim é a última vez, mas a galera aí vai fazer um grande ano, se Deus quiser. Bora.
sentimento de alegria, né? De gratidão. Eu acho que primeiramente a gente tem que agradecer a Deus por todos esses anos, né, de carreira, de atleta, ter convivido com pessoas como o Rafa, né? Um ser humano incrível. Eu acho que, como a gente sempre fala, um exemplo por onde ele passou, né? Tanto como profissional, como pessoa, um ser humano incrível, né? Vitorioso por onde passou e eu digo que a gente é privilegiado por ter feito parte dessa linda carreira que ele tem, né? Por hoje, além de um amigo, de um companheiro que fomos dentro de campo por muitos anos, além de amigo e irmão, hoje ele é padrinho da minha filha. Eu tenho essa bênção de ele ser um padrinho da minha filha, assim como a Maria Isabel, que é a esposa do Rafa, né? E fazer parte de um momento como esse, a gente realmente não tem nem palavras para falar, né? Porque um momento único de um atleta onde desde criança tu sonha e almeja atingir o nível que ele atingiu, e hoje ele fechar com chave de ouro num clube onde ele teve conquistas, histórias, títulos, vitórias e é um dos grandes ídolos. Fechar aqui, né, com chave de ouro dentro do estádio, perante ao torcedor, perante a sua família, seus filhos, eu acho que isso realmente é o sonho que todo atleta, todo menino busca, e a gente está hoje aqui fazendo parte disso aí. Realmente é emocionante e rever esse torcedor novamente, né? Então a gente crê que as emoções vão ser grandes, né? Então, mas de um jogador e um clube que merece esse momento, tanto ele como atleta, como o clube, de viver esse momento. Então a gente não podia ficar de fora dessa, porque trata-se de um grande irmão que a gente fez dentro do futebol e que Deus nos deu a dádiva de ter a amizade dele. Que seja uma festa muito linda aí, tenho certeza, e com uma bela vitória. Tu conseguiu a camiseta dele? E eu consegui a camiseta dele, pela honra e glória, né? Ah, que joia! Mas então a senhora vem todos os jogos? Todos os jogos, não perde um jogo na Arena Condá. E faturou a camiseta? E faturei a camisa, e vou faturar o chope para o final de ano. Então me convido para tomar junto.
Quer família? Corre por ele. Ah, você é vencedor, irmão. Sabe por quê? Muitos desistiram na caminhada e você chegou até o final. E cada um de nós que tá aqui vai correr por você hoje. Boa. Cada um vai dar por você. Vambora. Rapaziada, eu quero falar uma coisa rapidinho. Quando eu acordei hoje, foi uma noite difícil de dormir, eu agradeci ao poderoso Deus, independente de religião, pela minha trajetória e por ele ter permitido terminar minha carreira aqui. Foi tudo que eu mais fui feliz. Sabe o que acontece, rapaziada? Esse grupo, ele foi montado não para 11 jogar. Esse grupo foi montado para 30 jogar. E aí quem tem que bater cabeça é o treinador e a profissão. Então tu falou aí, Osmar, sobre essa situação de unidade, concordo plenamente. Para eu cobrar alguém, eu tenho que olhar o cara no olho. Eu tenho que ser leal a ele. Não é da boca para fora, não. Porque fica bonito quando eu estou jogando, o treinador é o melhor. Quando eu não estou jogando, nada certo. Então, rapaziada, é um pedido que eu faço para vocês. Eu vou estar depois aqui ajudando vocês e ouvindo vocês também, dentro daquilo que eu vivi na minha vida, podendo aconselhar vocês. Sejam leais uns aos outros. Tá? Pode ter momento de dificuldade. Falou. Agora é o seguinte, momento de dificuldade ele passa rapidinho. Quando eu estou olhando na cara do Eduardo, o Eduardo sabe que eu vou dar o sangue por ele. Por quê? O professor falou de 85% chegar no final. Não, 100% vão chegar. Quem for contratado aqui para esse grupo, no segundo semestre, vai ter que se adequar a esse grupo. Ninguém sai daqui. Então, assim, parceria um outro. Irmandade um outro. E não é da boca para fora, não. Se o Marcinho vier o lateral se fugando, ele vai voltar lá para marcar. Porque o cara vai dar o cruzamento para ele fazer gol. E assim nós vamos conquistar, rapaziada. Já começou dia 26, tá? Já começou dia 26, não é agora. Já começou lá dia 26. Então agora, rapaziada, sejam felizes, desfrutem. Todo mundo fala em responsabilidade, tem responsabilidade, claro que tem. Mas é boa pra caralho. Quem não quer jogar em altíssimo nível? Todo mundo quer. Vocês têm essa oportunidade. Se abracem, sejam um elo um do outro. Pra gente chegar no jogo de hoje, não pensa na próxima semana. Jogo de hoje, começamos com o pé direito. Pisamos no campeonato. Agora, vamos lá. Rafael, o que falar para a torcida da Chapecoense nesse momento? É difícil falar, né? Na realidade, só agradecer realmente. Você vê que hoje, sábado à noite, o pessoal vem em peso aí, prestigiar não só a mim, obviamente, o novo grupo. O que a gente espera realmente é que a gente possa dar de presente e coroar essa turma aí com uma grande vitória.
Ó, vou falar pra vocês. Pra gente cansar. Cabeça, tá? Cabeça boa, descansar pra caramba, que a gente vai ter pouquíssimo tempo de um jogo pro outro. Nós sabemos que cada um de vocês aqui pode vai dar o melhor. Parabéns pela vitória, Marcelo. Muito obrigado pela entrega de vocês. O que o Rafael falou, eu falei pro João, ele disse, olha lá onde é que tá o Perotti cobrindo a lateral. Obrigado pela entrega, o caminho é esse. E essa é a primeira camisa aqui de vocês, tá bem? Vamos lá. Muito obrigado.